E aí, galerinha batuta, beleza? Existem algumas informações que para muitos de nós podem ser extremamente simples, talvez para você seja totalmente simples, mas para a grande maioria das pessoas pode ser um grande problema e uma dúvida, tá? E o vídeo de hoje eu vou passar algumas informações muito importantes, porque eu percebo ao longo do dia, ao longo da semana, pessoas que chegam na loja reclamando das mesmas coisas. Dores, formigamentos, cãibras. Coisas relacionadas a posicionamento, a configurações, pequenos ajustes que você pode fazer na sua road bike, mas também na mountain bike, tá certo? Então preste muita atenção que a maioria das dores que você sente, a maioria das cãibras, dos formigamentos, está ligado a três pontos, três pequenos pontos que nós chamamos de pontos de contato. Guidão, selim e pedais. Então presta muita atenção no vídeo de hoje, que eu tenho certeza que essas informações vão te ajudar, ou melhor ainda, ajudar um amigo ou uma amiga que está tendo problemas sérios, que não conseguiram aí ajustar, configurar perfeitamente esses pontos. Então nós vamos passar para vocês as informações corretas de como você pode e deve ajustar a sua bicicleta para não ter problema, beleza? Antes de mais nada, vem aqui embaixo, se inscreva no canal Pedalares, não se esqueça de você acionar todas as notificações, mas também vem aqui no Instagram, nos siga, @pedalares. Nós passamos conteúdos diferenciados também no Instagram. Presta atenção que tem muita novidade pela frente, tá? Tá sentindo dor? Cãibra? Formigamento? Dormência? Presta atenção no vídeo de hoje. Segue o vídeo. Valeu! Gente, muitos de nós, por falta de informações, não configura exatamente o posicionamento que nós devemos colocar em algumas peças, tá? E no vídeo de hoje eu vou passar, como dito anteriormente, nós temos na bicicleta três pontos de contato na bike que podem ser grandes problemas, que é o guidon, ajuste dos manetes, ajuste dos STIs, selim, configuração de altura, angulação para cima ou para baixo, recuo ou não, e também o posicionamento do pedal. Entretanto, para não tornar o vídeo muito longo, nós vamos fazer hoje a configuração correta do guidon, tanto da sua speed quanto da sua mountain bike, tá certo? Então presta atenção, vou passar detalhes de como é que você pode configurar, ajustar os STIs no caso da sua speed, e eu vou passar também das mountain bikes. Muitos de nós também nos espelhamos nos atletas profissionais. E essa semana na loja apareceu uma ciclista sexo feminino, com uma configuração meio que estranha dos STIs. Eu perguntei para ela, bom, por que você colocou o STI desse jeito? Você não está sentindo dor nas mãos, cãibra nas mãos, nos braços, nos ombros? Ela falou assim, eu realmente estou sentindo. Eu não sei se vocês se recordam, Oscar Freire, ganhador do Tour de France de 2008, ele tinha uma forma peculiar de ajustar os STIs, tá? Os STIs, como vocês estão vendo, eles devem ficar paralelo ao guidão. Vou levantar para mostrar para vocês. O ajuste dos STIs, ele tem que ser feito paralelo ao guidão, ao drop do guidão. Então, muitas vezes as pessoas colocam esses STIs ou muito para cima ou muito para baixo. Entenda bem. Você, quando está sentado no selim, a sua mão ela tem que ficar num posicionamento linear. O seu braço ele tem que ficar totalmente linear em relação aos STIs e ao guidon. Você não pode ficar com o guidon, com a postura dos STIs, com a postura nem para cima e muito menos para baixo. O seu braço ele tem que ter a configuração exata, linear. Se necessário for, utiliza um prumo para você ajustar o STI totalmente correto ao guidon. Existem alguns ciclistas profissionais, como eu disse, que exercem alguns tipos de posturas diferenciadas, algumas delas até banidas do ciclismo. Estas posições elas foram originadas para romper o vento, ter uma melhor aerodinâmica, e muitas delas, como dito, foram aí banidas. No caso dessa nossa amiga, o que ela fez foi, além de baixar demais o STI, que estava colocando o punho dela e o braço dela em posição completamente errada, trazendo uma dor nos punhos e nas mãos, o STI dela estava totalmente para dentro. Tá? Muitos ciclistas utilizam esses STIs aqui,
de forma para dentro, tá? Entenda muito bem, os ciclistas profissionais, muitos deles utilizavam essa forma, porque existe uma posição, quando você está numa passada, onde você apoia os antebraços no STI, tá certo? Para te dar uma estabilidade. Por isso que o STI fica um pouco para dentro no caso dos profissionais. No caso de nós, devemos fazer isso? Se você tem uma especialidade, se você treina para isso, se você tem esse desempenho para isso, ok. Se não, mantenha os STIs totalmente lineares à lateral do guidão. No caso das gravel, obviamente, é outra história. Mas no caso das speed, das road bikes, linear a parte de cima do guidon e também linear a lateral. Mas por que, que esses posicionamentos eles podem nos trazer problema? Bom, a partir do momento que nós levamos alguns ângulos totalmente errados para a nossa musculatura, uma coisa seria se nós não estivéssemos praticando esporte, uma coisa seria se nós estivéssemos fazendo isso por poucos minutos. Agora imagine o seguinte, você com uma postura errada, numa bicicleta fazendo força, extraindo o máximo de potência por horas em cima da bike. Então, gente, presta atenção, nós não somos profissionais, mesmo porque o profissional tem, junto a ele, uma equipe que vai direcionar, vai encaminhar ele para a melhor postura. Por isso, um bike fit é a melhor situação para você procurar um profissional competente para ajustar a bicicleta. Entretanto, a dica desse momento é ajuste os STIs da sua speed paralelo à parte de cima do guidon, tá? E a parte frontal. Outra coisa é o drop. Esse drop aqui, muitos ciclistas eles colocam ele ou muito para baixo ou muito para cima. Tá errado. O drop inferior ele tem que ficar paralelo ao solo. Por quê? Numa pegada baixa, você tem que ter a postura correta. Existem alguns ciclistas profissionais, o mais clássico de todos é Marco Pantani, ele escalava de uma forma muito peculiar, que era na pegada do drop mais baixo, certo? Ele colocava a bicicleta aqui e escalava, que era uma beleza. Muitos ciclistas profissionais lançaram guidões específicos para a sua prática esportiva, para a sua peculiaridade, tá? Eram guidões, por exemplo, um dos últimos aí que assinou foi o Mark Cavendish, juntamente com a Shimano, com a linha Pro. Então vários ciclistas colocam, seja escalador, seja sprinter, seja passista, tem uma configuração peculiar de guidões, de cilindros e também são essas configurações que vão ditar para ele o melhor ganho, o melhor desempenho. Para nós, que não somos ciclistas profissionais, o mais justo é ter uma configuração o mais correta possível para nos entregar conforto e não causar nenhum tipo de dor e de lesão. Então se liga aí que eu vou passar agora como é que você deve fazer para a sua mountain bike, para você não ter problema. Então fica a dica aí para você não sentir dor em cima da sua road bike, o melhor, extrai toda a potência que você sempre quer. Beleza? Bora para a mountain bike? Bem, e na mountain bike não é diferente. A configuração dos manetes de freio e dos passadores de marcha, elas devem também receber a atenção tal como nós falamos antes nas road bikes. Alguns detalhes são muito importantes que eu vou passar para vocês agora, então não saia daí, pega a sua pipoca e bora ver como é que você pode extrair o melhor desempenho da configuração do posicionamento do seu guidon em relação à mountain bike para extrair potência e chega de dores, dormências e formigamentos. Bora lá! Bem, da mesma forma que nas road bikes, o posicionamento dos manetes de freio das road bikes, elas obedecem também a mesma forma linear. Você sentado no cilindro, o seu braço com o dedo esticado ou os dedos esticados aqui nos manetes de freio, você tem que perceber que o seu braço ele fique linear, paralelo, e não de formas tanto assim, que o seu guidão esteja assim, ou mesmo assim. Então é importante que você faça o ajuste linear do posicionamento dos manetes de freio da mountain bike, porque enquanto nós pilotamos uma mountain bike, o nosso dedo sempre estará segurando aqui no freio por razões óbvias, né? Então, por isso que o seu braço ele tem que ficar totalmente reto, de forma bem linear, paralelo, para que não haja aí nenhum tipo de dor ou dormência. Outro fato é o seguinte, a altura do manete de freio, tá? Eu vejo que muitas pessoas utilizam um manete muito alto ou muito baixo. Aqui
dentro de todo o manete de freio, existe um parafuso Allen que você pode regular a altura do manete de freio para mãos pequenas e para mãos grandes, tá? É lógico que existe aí aqueles ciclistas que têm gostos, um certo tipo de gosto, pode fazer o ajuste perfeito. Tudo isso para que você não tenha aí as dores e as dormências. Lembrando que nós temos aqui as manoplas, que é muito peculiar para cada um. Entretanto, gente, quando você for fazer uma configuração no seu guidão, presta atenção para que a manete de freio e os STIs não venham muito próximo aqui à manopla, ao punho. Deixe um espaço de pelo menos um dedo aqui para que você possa ter folga na passagem de marcha e você consiga acionar a alavanca de freio mais na extremidade, porque quanto mais na extremidade você acionar a manete de freio, mais potência você vai gerar com menos força. É a questão da alavanca. Se eu fizer o acionamento aqui, eu vou ter que utilizar mais força no dedo, na mão, obviamente, para exercer a função do freio, mesmo sendo um freio hidráulico. Então, o legal é, segura mais na extremidade, porque você vai ter mais controle da bicicleta. Por isso que as bicicletas, os guidões das bicicletas das mountain bikes Aro 29 são mais largos. Por quê? Maior o diâmetro da roda, maior o controle que você precisa. Então, segura na extremidade, aciona o manete de freio na parte mais externa do manete. Então, feito tudo isso daqui, você vai ter um ganho. Você não precisa, de repente, nesse caso aqui, você que não tem a facilidade de buscar um profissional, faça o ajuste para que o seu braço ele fique totalmente reto, sem curvas nem para cima e nem para baixo. E dessa forma você vai ter muita dor de cabeça, melhor dizendo, muitas dores nos braços, nos punhos, formigamento. E o que era para ser aí uma diversão vai ser um verdadeiro martírio, certo? Existem os ciclistas profissionais, como eu disse no início do vídeo, que esses ciclistas eles têm peculiaridades. E essas peculiaridades, muitos de nós queremos repetir, queremos copiar, queremos plagiar. Mas será que funciona? Será que ciclista XYZ profissional que corre Tour de France, que corre o Campeonato Mundial de Mountain Bike, essa postura dele vai ser muito importante para nós? Já te digo que não. Existe um mundo totalmente diferente, o mundo dos profissionais, e para nós, eles são profissionais. O trabalho dele é pedalar. Tem uma equipe por trás disso para fazer os ajustes, para entregar para ele mais informações para que possa extrair o máximo de potência e desempenho sem dores, sem câimbras, sem lesões em cima da mountain bike. Então, já que nós não temos isso, melhor evitar, melhor fazer a coisa correta. Como a gente já costumava dizer, não inventar moda nem de mais nem de menos. Por quê? Na verdade, em cima da bicicleta, ela é um veículo extremamente simples e o que nós precisamos é pedalar com alegria, pedalar com muita qualidade, sem dor, porque na verdade a única dor que a gente deve sentir em cima da bicicleta são as dores do cansaço, né, aquela coisa toda. Está trazendo qualquer tipo de dor? Então está errado. Bicicleta não foi feita para isso. Assim como o barulho na bicicleta, é bom você procurar um mecânico. Eu espero que vocês tenham curtido. Fiquem antenados no canal Pedalar, se inscrevam, compartilhem com seus amigos. Cara, manda esse grupo para os seus amigos, que eu tenho certeza que tem muita gente com configuração errada na bike. E muita gente dita certa, entre aspas, experiente, com postura e posicionamento totalmente incorreto. Nós vamos falar depois de posicionamento do cilindro e também no posicionamento dos pedais, tá certo? Aquele grande abraço, fique com Deus, valeu!